Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Salve, salve, meu povo e minha povo! Estamos aqui para mais um episódio da sua série favorita, Mortal Kombat! Olha a cabecinha, olha os olhinhos, pegou, puxou e dele, sem choro. Boa. Ah, isso aí, a batalha tá emocionante. Tava pulando lá longe, vem, tem chance. Bota numa moldura. Tira onda. Johnny Cage wins. Isso aí, galera. Aquele abraço, até a próxima. Fui. Isso aí, até a próxima. Falou.